Fala galera do canal, beleza? Passando aí para mostrar para vocês a nova inovação que a gente fez na loja. Olha que top! Olha as piponas que tá ali de 90 e de 80. Mas olha que top! Depois você comenta aí se você já viu um mural de carretilhas desse, beleza? E outra coisa, a gente também fez uma playlist, galera, que tem campeonatos, vídeos, tem tudo isso aí que a gente participa, lojas que a gente vai, eventos em São Paulo, outros estados também, Rio de Janeiro, entendeu? Então, galerinha, quem puder também tá deixando seu like aí e comentando o que, que você achou do nosso mural, beleza? É nóis! Vou mostrar também aqui um pouquinho dos plásticos tem na loja também, fibra, bambu. Eu acho que é a loja mais completa de Minas, beleza? Vou mostrar também um pouco nosso varal, ó, do lado de cá. Olha só que loja, beleza? Então é isso aí, galera. Fiz o vídeo rapidinho só para mostrar vocês aí nosso mural aí. Tamo junto. Se você puder compartilhar, é nóis. Fui. Manda um salve, Mussum. Salve. Olha o seu amigo aí.